acordarem, com certeza eu responderei. Você tem a chave que abre a porta da vitória. Está em tuas mãos a chave da oração. Tá ligado? Tá ligado? O que ligados na terra está ligado no céu. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? O que ligados na terra está ligado no céu. Tá ligado? Tudo que pedirdes em meu nome eu vos darei. Se concordarem, com certeza eu responderei.